Alô, Sérgio, um prazer estar contigo. Boa noite, seu veterano. Aqui o reitor Ricardo. O Ricardo faz da banda do pessoal do Oeste. Vem cá, Ricardo. Vem cá, vem cá. O que é mais é que eu mandei também, porque eu e a gente do trabalho tive que fazer um hospital. Foi graças ao Oeste, aos talentos do Oeste. O nosso reitor Ricardo quer dizer para você que a nossa felicidade de trabalhar com o Oeste, nesse projeto da inclusão digital, viu, Ricardo? Nós já inauguramos na Baixada Fluminense, já inauguramos na cidade de Deus, por Dona Marta, na Orla de Copacabana, na Orla de Ipanema e agora em toda a Via Brasil. A Via Brasil tem 54 quilômetros. 54 quilômetros, toda a Via Brasil, né, Alexandre? É 1 milhão de pessoas que ela vai pegar 300 metros para um lado, 300 metros para o outro. Então, 1 milhão de pessoas que vão poder conectar, além de todo o pessoal do ônibus que tiver um celular, que acessa a internet, acessar rapidamente. Então, a pessoa vai até dentro do ônibus, vai informação, vê o dia, quando que vem, por exemplo, que eu baixo para ser campeão, para poder entrar direto aqui, entendeu? Eu estou vendo aqui, eu só escolho secretário inteligente. Então, na verdade, aqui é um agradecimento à tecnologia, à direção da UERJ. O Ricardo fez um trabalho fantástico. Nós vamos disponibilizar um recurso, porque o primeiro trabalho que vai ter continuidade, de analisar o que significa 1 milhão de pessoas sem internet, vai ser feito pela UERJ. A direção da UERJ vai analisar todas as comunidades, o que significa ter internet grátis. Eu acho que até o final de 2010, a UERJ vai ser pioneira em analisar esse trabalho. Por isso, eu acho que a UERJ é a grande parceira. É importante a senhora dizer que tem duas formas de a gente fazer política pública. Uma é dar o peixe. E muitas vezes o peixe é importante ser dado. A outra, a mais desafiadora, a mais difícil, é ensinar a prestar, é dar conhecimento. Porque na vida da gente pode perder casa, pode perder coisas materiais, mas o conhecimento a gente não perde nunca. E a UERJ é uma universidade, a antiga Universidade da Guanabara, do Instituto Federal, quando começou, por isso está fazendo 59 anos, o Estado do Rio de Janeiro foi fundado em 75. O novo Estado do Rio de Janeiro, fusão da Guanabara com o Estado do Rio de Janeiro, a UERJ, eu digo que ela é sempre a joia da coroa do conhecimento. A gente está fazendo uma grande parceria com o Ricardo, e o Ricardo está fazendo uma grande administração lá, e é muito bacana, Ricardo, ver a UERJ aqui no Complexo da Maré, na Vila do João, onde a gente tem aqui do lado uma UPA 24 horas, onde a gente tem aqui do lado uma creche que não deve nada a qualquer creche da zona sul da cidade do Rio de Janeiro, que a minha mulher conduz pelo Rio Solidário, com mais de 250, 300 crianças matriculadas. E eu queria dizer da minha felicidade em ver o Ed aqui ao nosso lado. Queria que você levasse isso, viu? Porque é uma alegria muito grande ao Ed conectada, literalmente conectada com a área popular. A responsabilidade da população e a seriedade do seu trato, principalmente das populações mais pobres, mais carentes. Vamos fazer projetos, inclusive, para não arranjar custos, para poder permitir que as pessoas aqui tenham cada vez mais acesso, que o Rio de Janeiro seja o grande estado da federação, como o senhor quer. Durante mais 4 anos de trabalho, essenciado à criança. Obrigado, Ricardo. Pela velocidade, a UERJ está imbatível, porque nem Copacabana, Atlântica, acho que foi a PUC que fez, a Copa, a UFRJ,
Como é que tá virando o Rio de Janeiro? Nem em si, Fajeta, que foi a foto também. Nem na Cidade de Deus, que foi a PUC. Nem lugar nenhum que tem essa velocidade aqui. Quer dizer, você ir, velocidade é impressionante. A qualidade realmente é impressionante essa imagem. Ou então, vocês têm aqui a oportunidade de dar para dar um trabalho qual é, acho que é isso, antena, é tecnologia, é um negócio muito sofisticado. Poucos lugares do mundo, eu diria, tem essa cobertura digital. E quem for responsável, a história responsável, vem cá falar um pouquinho sobre o projeto. O professor Mário Milton está responsável pelo projeto, está lá para conhecer a minha opinião. Vamos dar um salve de bom aqui para a minha. E graças a Deus, eu acho que conseguimos chegar aqui, graças ao empenho e contato de todos, que a UERJ não está no nosso meio do conjunto, como secretário, que tirando as dificuldades para o Rio Brasil, que tem que ter um campo de Rio, não é um balanço para mim, já ver a obra, a linha amarela, a conexão com a Rede Rio. Então, foram muitos momentos de estresse, eu sou minha voz agora por esse momento aqui, que eu gostaria até de esclarecer essas coisas, essa tecnologia. Então, realmente é um prazer para todos nós e vamos continuar. Como o secretário falou, eu já peguei contato aqui com o presidente da associação e nós estaremos nos próximos 12 meses, tem que finalizar antes de dezembro, se Deus quiser, monitoramento de impacto social que nós teremos. Os indicadores de prioridade de renda de impacto social qualidade. Obrigado, bom dia. Bom, meus amigos, para a sua informação, eu acho que é a Associação de Moradores tem que se organizar, entendeu? A Prefeitura, a Secretaria do Governo, todo esse grupo aqui, para dar sentido a isso, para conhecimento, para não ficar, qual é a qualidade que vai ser usada, entendeu? Não é privada de verdade, não, mas comentar as crianças, orientar os impactos, né? As pessoas não têm noção do benefício para os clientes ouvidos. Porque tudo na vida é informação. Então, a pessoa quer mandar um currículo atrás de emprego. Ela não sabe o que fazer. Ela quer a informação do restaurante. Hoje está tudo online. Hoje está tudo online. Quer ter uma informação que vai ter mais de tudo dentro, né? Pode namorar, pode casar, pode preparar, pode ficar. Pode melhorar de tempo, pode melhorar o conhecimento. Nós compramos 50 mil repórteres para todos os professores da rede estadual. Com a gente, vamos lá, vamos lá. Qual é o nome do professor da rede estadual?